Melhor que veja brincando. O é o velho tá no filme. Obrigado. Prometo manter, defender, cumprir e fazer cumprir a Constituição Federal e a do Estado. Observar as leis, promover o bem-estar geral e desempenhar o cargo honrada e lealmente e patrioticamente. Prometo. Prometo manter, defender, cumprir, fazer cumprir a Constituição Federal e a do Estado, observar as leis, promover o bem-estar geral e desempenhar o cargo honrada, leal e patrioticamente. Prometo. Vice-governador, assina aqui. O senhor é aqui. Assina aí, neguinho. Meu governador. Ó. Assina. Aê, garoto. Sou o primeiro a cumprimentar, agora vou me cobrar. Aqui é o Sopel. Eu estou na dúvida se é o Sopel ou o Blase, que é o dono da lancha. Maurício Skudilac. Quem tu acha que é, Júlio? Eu acho que é o dono da lancha. Peço licença a todos. A assessoria me trouxe. Minha gratidão nesse primeiro dia de janeiro de 2023, ao tomar posse como governador do estado de Santa Catarina. É tão grande quanto a responsabilidade que agora assumo. Esse momento é o início da realização de um sonho para o qual me preparei ao longo da minha vida. Sou mais um brasileiro que construiu a própria história na base do trabalho desde muito cedo.
Na política comecei como vereador aos 18 anos. Deputado estadual por 4 mandatos aqui nessa casa. Deputado federal por 2 mandatos. E eleito 2 vezes o melhor senador do Brasil pelo ranking dos políticos. Com muita honra. Nunca perdi uma eleição. Com muita coragem e com muita humildade sempre. Viva Santa Catarina! Eu amo Santa Catarina! Obrigado pela honra de ser governador desse estado. Vou dar o meu melhor. Vou dar o meu melhor para ser um grande governador desse estado de Santa Catarina. Muito obrigado. Valeu, Grigo. Parabéns, senhor. Sucesso na missão. Obrigado, amigo. Obrigado. Sucesso. Obrigado.